meus queridos irmãos e irmãs, povo de Deus, devotos e devotas de Nossa Mãe Maria Santíssima, Nossa Senhora de Fátima, muito boa noite, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a esse nosso momento de oração e meditação dos mistérios do Santo Rosário de Nossa Senhora de Fátima. Que alegria, meus irmãos, estar com vocês novamente neste início de semana. Hoje, segunda-feira, 24 de janeiro de 2022, estamos aqui juntos mais uma noite para pedirmos as bênçãos de Deus e de Nossa Senhora de Fátima através das nossas orações, da meditação do Santo Rosário. A você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanha pelos nossos meios de comunicação, pelo nosso Facebook da Capelinha das Aparições de Fátima, direto da cidade de Ipu, no estado do Ceará, a você que nos acompanha pela nossa página Missionários de Fátima, pelo nosso grupo no Facebook Família dos Devotos de Fátima e também pelos demais grupos católicos do Facebook. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Curta, compartilhe, marque seus amigos, seus familiares esta nossa transmissão para que a gente possa evangelizar e levar a mensagem do Santo Rosário a todos os irmãos e irmãs do Brasil e do mundo. Também quero dar boas-vindas e saudar nesta noite os nossos irmãos e irmãs que rezam conosco nesse momento. Nossa querida irmã Margarida Pérez de Souza, ela pede orações para os seus netos Ana Clara, Ana Carolina e Arthur Gabriel. Pede a Nossa Senhora de Fátima para o seu filho Guilherme Rogério. Nossa Senhora de Fátima, olhe por ele. Muito bem. Aparecida de Paula, de Itubiara, Goiás. Boa noite, irmão Laércio. Peço orações por mim, pelos meus filhos, pelos meus netos. Que Nossa Senhora de Fátima te abençoe, você e sua família. Muito obrigada, minha irmã, pelo seu carinho, pelas suas orações. Nossa querida irmã Elane Feijó nos acompanha também nesse momento. Boa noite. Peço orações pela minha família e por todos que rezam conosco. Boa noite, minha irmã Elane Feijó, seja bem-vinda, que Jesus te abençoe. Minha mãe Branca Velhas nos acompanha nesse momento, lá de Cacimbas. Boa noite, minha mãe, Jesus e Maria te abençoe, a você e nossa família, seja bem-vinda. Sulene Souza também nos acompanha nesse momento, lá da comunidade de Serrotinho. Boa noite, minha irmã, seja bem-vinda, que Jesus te abençoe. Antônia Silva, boa noite, Laércio, Jesus abençoe você, hoje e sempre. Peço orações pela união e também paz de sua família, pelos seus filhos. Muito boa noite, nossa querida irmã Antônia Silva. Seja bem-vinda, que Jesus te abençoe. Minha querida e amiga Ivani Teles, lá de Brejo Santo, também reza conosco nesse momento. E ela pede orações por Dr. Davi, que vai fazer uma cirurgia de uma hérnia de disco. Muito bem, nossa irmã Ivani, boa noite. Seja bem-vinda, que Jesus te abençoe. Hoje sempre vamos rezar pelos seus pedidos de orações. Ana Carla também nos acompanha nesse momento. Pede orações para sua prima, que se encontra internada, Luciana Souza. Muito bem, nossa querida irmã Ana Carla. Vamos rezar pelo seu pedido de oração. Boa noite, seja bem-vinda, que Jesus te abençoe. Patrícia Rogério também nos acompanha nesse momento. Boa noite, minha irmã, seja bem-vinda, que Jesus te abençoe. Beatriz Lopes também nos acompanha nesse momento. Ore por minha família. Seja bem-vinda, Beatriz. Jesus te abençoe hoje e sempre. Nossa querida irmã Margarida Pérez. Boa noite, missionário Laércio. Deus abençoe você hoje e sempre. Peço orações para Janete Feijó e família. Orações para Marise Neves e família. E também orações para Graça Soares e família. Muito bem, nossa querida irmã Margarida Pérez, que nos acompanha lá de Rio Bonito, região dos Lagos, Rio de Janeiro. Ivani Teles, boa noite, meu irmão querido Laércio, Deus abençoe você e sua família. Minha mãezinha de Fátima, abençoe sempre todos a minha família e amigos. Muito bem. Amados irmãos e irmãs, rezo nesta noite também pela minha querida irmã Maria dos Santos, que nos acompanha da comunidade Cacimbas. Maria Soares e Dona Beatriz também, da comunidade de Cacimbas. Rezo também por Mariluce Roen, de Bangu, Rio de Janeiro. Maria da Luz Ferreira, de Copacabana, Rio de Janeiro. Rezo também nesta noite, meus irmãos e minhas irmãs,
por todos aqueles que fazem parte da nossa campanha dos devotos, né? Os nossos irmãos e irmãs, Margarida Pérez, Janete Feijó, nossa querida irmã Aparecida de Paula também faz parte da nossa campanha. Que Jesus e Maria abençoe os nossos colaboradores, né, que nos ajudam nessa missão, colaborando conosco, né, para que a gente possa dar continuidade à nossa missão evangelizadora. Rezo também, amados irmãos, por todos que fazem parte do nosso grupo, os Devotos de Fátima, no Facebook e também no WhatsApp. Que Jesus abençoe cada irmão e todos os seus familiares. Rezemos desde já pelos nossos profissionais de saúde, rezemos pelas nossas crianças, pelos nossos jovens, pelos pais e mães de família, rezemos pelos nossos idosos, por todos os doentes, rezemos, amados irmãos e irmãs, pela saúde e pela paz do nosso Brasil, rezemos pelos desempregados, rezemos por aqueles que estão na luta contra a depressão, contra o câncer. Rezemos, amados irmãos e irmãs, por todos aqueles nossos irmãos e irmãs que estão vivendo nas ruas, né? Nossos irmãos em situação de rua, que Jesus possa abençoar cada irmão, cada irmã. Rezemos por todas as almas do purgatório, por aqueles que perderam sua vida nesta pandemia da Covid-19. Rezemos, amados irmãos e irmãs, por todos aqueles que estão internados dentro dos hospitais. Rezemos pelos nossos padres, seminaristas, grupos e pastorais de nossas paróquias. Rezemos pelo nosso querido Papa Francisco. Rezemos pela paz e pela saúde no nosso Brasil e no mundo inteiro. E aos demais irmãos e irmãs que nos acompanham nesse momento, mas não se pronunciaram nos nossos comentários, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Que Jesus abençoe cada um de vocês, hoje e sempre. Nossa querida irmã Ivani Teles, Nossa Senhora de Fátima, abençoe sempre as crianças, idosos e também todos os seus filhos. Nós estamos reunidos, amados irmãos e irmãs, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado Nossa Mãe Maria Santíssima. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísteis os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oração a Nossa Senhora de Fátima, Santíssima Virgem, que nos montes de Fátima vos dignastes a revelar aos três humildes pastorinhos os tesouros de graças que podemos alcançar rezando o Santo Rosário. Ajudai-nos a apreciar sempre mais esta santa oração, a fim de que, meditando sobre os mistérios da nossa redenção, alcancemos as graças que insistentemente vos pedimos. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Confessemos os nossos pecados, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e todos os santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim, e a Deus nosso Senhor. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Quero dar boas-vindas também nesse momento, nossa querida irmã Maria de Fátima Porto Santos, que nos acompanha nesse momento da cidade de Soledade,
no estado da Paraíba. Boa noite, minha irmã Maria de Fátima, que Jesus te abençoe, a você e toda a sua família. E ela diz o seguinte: boa noite, Laércio, hoje estou aqui para rezar, peço orações por mim, para os meus netos, também por você que reza todas as noites, por todos nós. Muito bem, minha irmã, seja bem-vinda, que Jesus e Maria te abençoe, hoje e sempre. Vamos juntos, né, nos unir em oração com muita fé para rezar o Santo Rosário de Nossa Senhora de Fátima. Se tem uma coisa, meus irmãos, que eu amo muito, é de rezar o Santo Terço, né? Então, rezando o Santo Rosário nos traz uma paz, uma alegria tão grande no nosso coração, principalmente no meu. Vocês não têm noção da alegria e emoção que eu sinto em estar rezando o Santo Rosário na companhia de todos vocês, tá bom? Oferecimento do nosso terço. Uno-me a todos os santos que estão no céu, a todos os justos que estão sobre a terra, a todas as almas fiéis que rezam conosco neste momento. Uno-me a vós, meu Jesus, para louvar dignamente vossa Santa Mãe e louvar-vos a vós nela e por ela. Renuncio a todas as distrações que me sobrevierem durante este rosário, que quero recitar com modéstia, atenção e devoção, como se fosse o último de minha vida. Assim seja. Nós vos oferecemos, Trindade Santíssima, este credo, para honrar os mistérios todos de nossa fé, este Pai Nosso e estas três Ave-Marias, para honrar a unidade de vossa essência e a trindade de vossas pessoas. Pedimos-vos uma fé viva, uma esperança firme e uma caridade ardente. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e da vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, em nossos corações a vossa graça. Vô-lo suplicamos, a fim de que, reconhecendo a anunciação do anjo e a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte de cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo e Senhor nosso. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como eram no princípio, agora e sempre. Amém. Quero dar boas-vindas também nesta noite, amados irmãos e irmãs, nossa querida irmã Maria Emília Gomes Araújo, da cidade de Brejo Santo, aqui no estado do Ceará. E ela diz o seguinte: boa noite, povo de Deus, boa noite, missionário Laércio, rezo este santo terço por mim e por toda a minha família. Salve Maria, seja bem-vinda, minha irmã, que Jesus e Maria te abençoem.
Amados irmãos e irmãs, compartilhe esta nossa transmissão ao vivo no seu Facebook, né? Curta também, que é muito importante para que possamos evangelizar mais pessoas. Hoje, segunda-feira, nós vamos meditar nos mistérios gozosos de nosso Senhor Jesus Cristo. E no primeiro mistério gozoso, nós vamos contemplar a anunciação do anjo e a encarnação do Verbo no seio da Virgem Maria. Queridos e amados irmãos e irmãs, terço na mão, inimigo no chão, Jesus e Maria sempre no nosso coração, sigamos no caminho da salvação. Rezemos com muito amor e confiança, muita fé, o nosso Santo Rosário. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Maria Santíssima a Santa Isabel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. No terceiro mistério nós vamos contemplar, meus irmãos, o nascimento do menino Jesus em Belém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Nossa irmã Antônia Silva, Nossa Senhora, Nossa Mãe, passa na frente, ilumine os passos e a vida de meu filho Jailson, minha mãezinha. Cristina Martinelli, peço por mim também, por minha família. Muito bem, nossa irmã Cristina, seja bem-vinda. Que Jesus te abençoe. Amados irmãos e irmãs, o nosso quarto mistério nós vamos contemplar a apresentação do menino Jesus no templo e a purificação da Virgem Maria. Quero dar boas-vindas também nesta noite, minha querida irmã Maria da Luz Ferreira, que nos acompanha nesse momento lá do Rio de Janeiro, do bairro de Copacabana, né? Muito boa noite, seja bem-vinda, que Jesus te abençoe hoje e sempre. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Maria Emília Gomes pede orações por todos os seus familiares. Também por toda a igreja, pelo Santo Padre Papa Francisco e todos os sacerdotes. Muito bem, também rezo nesta noite, amados irmãos e irmãs, pela minha mãe Teca Silva, de São Joaquim de Bicas, Minas Gerais, e todos os seus familiares. Também Irismar Farias nos acompanha nesse momento. Muito boa noite, seja bem-vinda, que Jesus e Maria os abençoe. O nosso quinto e último mistério, amados irmãos e irmãs, nós vamos contemplar a perda e o encontro do menino Jesus no templo, pregando entre os doutores da lei. Dou boas-vindas também nesta noite, minha querida irmã Roseli Verde, lá de Piracicaba, São Paulo. Boa noite, minha amiga, seja bem-vinda, que Jesus e Maria te abençoe. Ivani Teles, abençoa minha rainha, todos da minha família e amigos. Amados irmãos e irmãs, coloco nesse nosso quinto e último mistério todos esses pedidos de orações que estão nos nossos comentários dessa nossa transmissão ao vivo. Também coloco os nossos pedidos que estão no nosso coração, né? O nosso pedido particular. Vamos juntos confiar a Nossa Senhora, porque através das nossas orações nós seremos atendidos e receberemos grandes graças em nossa vida e também em nossa família. Reze com muito amor, muita confiança a Jesus e a Nossa Senhora, que sempre está conosco, o Santo Rosário. Né? Rezemos esse nosso quinto e último mistério com todo o fervor de nossa alma. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisai da vossa misericórdia. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Rezemos, amados irmãos e irmãs, a oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos de Fátima. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Imaculado Coração de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Amém. Orações finais, Pai Eterno, eu vos ofereço pelas mãos de Maria Santíssima o preciosíssimo sangue de vosso Filho. Ofereço-vos também as lágrimas de Nossa Senhora pela purificação da terra e conversão dos homens, pela fidelidade dos vossos escolhidos, pela vitória da Santa Igreja e triunfo do Imaculado Coração de Maria. Nossa querida irmã Antônia Silva comentou o seguinte: abençoa também a minha amiga Ivanir e também toda a sua família. Muito bem. Maria da Luz Ferreira, de Copacabana, Rio de Janeiro. Boa noite, reze pela conversão dos meus filhos e netos. Muito bem, minha irmã, seja bem-vinda. Infinitas graças vos damos, ó soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos maternais. Dignai-vos agora e para sempre, tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com a salve rainha.
Salve, ó Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós, bradamos, os degredados filhos de Eva, a vós, suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volver. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santos Francisco e Jacinta Marto, rogai por nós. Queridos irmãos e irmãs, uma pequena pausa para os nossos avisos e agradecimentos. Primeiramente, agradecer a todos os irmãos e irmãs que fazem parte da nossa campanha dos devotos, né, que nos ajudam mensalmente, que Jesus e Maria os abençoe. E também, ao mesmo tempo, fazer o convite para os demais que não fazem parte da nossa campanha dos devotos, né, venha fazer parte da nossa família, nos ajude e apoie esta nossa missão evangelizadora, né? Então, a você que deseja nos ajudar mensalmente, é só você entrar em contato conosco pelo nosso WhatsApp ou então pelo nosso Facebook para que a gente possa fazer o seu cadastro, né? Para que você possa nos ajudar mensalmente com o valor conforme as suas necessidades. Ou também, se você quiser fazer sua doação também via Pix, as informações e o nosso Pix está no nosso Facebook, tá bom? Está fixado o cartaz na nossa postagem no Facebook para que você possa fazer sua doação e nos ajudar nessa missão evangelizadora. Sua doação é muito importante, pois nos ajuda a dar continuidade a essa missão. A Nossa Senhora confiou a todos nós de levar a devoção ao Santo Rosário aos irmãos e irmãs do mundo inteiro, tá bom? Contamos com a ajuda e colaboração de todos os irmãos e irmãs devotos de Nossa Senhora. Seria uma bênção muito grande, né, se mais pessoas passassem, aceitassem o nosso convite e nos ajudassem mensalmente fazendo parte, juntando-se às cinco pessoas que já nos ajudam, né, todos os meses. Então, nós conseguiríamos concluir ainda mais os nossos reparos, a nossa capelinha, e assim melhorar cada vez mais os nossos meios de comunicação, os nossos meios de evangelização, tá bom? Que Jesus e Maria toquem no coração de todos vocês para nos ajudarem fazendo parte da nossa campanha dos devotos. Também agradecer a companhia de todos vocês nesta noite, que Nossa Senhora os abençoe hoje e sempre, tá bom? Também, amados irmãos e irmãs, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal do YouTube, tá bom? Missionário de Fátima Oficial. Também seguir no nosso Instagram, tá bom? Pois você se inscrevendo no nosso canal e seguindo o nosso Instagram, você estará ajudando no crescimento da nossa família e também no crescimento da evangelização. Nós voltaremos com a nossa live na quarta-feira, tá bom? Às 7 horas nós estaremos juntos novamente aqui com a transmissão do Santo Terço, direto da nossa capelinha particular das Aparições de Fátima, na cidade de Ipu, no estado do Ceará. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora de Fátima, abençoa-nos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Queridos e amados irmãos e irmãs, que possamos ter uma abençoada noite de repouso e uma abençoada semana com as bênçãos do nosso Deus e de Nossa Senhora de Fátima. Até quarta-feira, se assim Deus nos permitir. E por favor, não se esqueçam de sempre rezarem por mim, que eu rezarei também por vocês. Amém? Atrevi
Sim.